mais que tudo, Jesus. A sua presença está neste lugar. Te amamos mais que tudo, Deus. Será que você pode levantar sua mão onde você está aí agora? Será que você pode liberar palavras de amor ao teu Deus nessa noite? Será que você pode liberar palavras de amor ao Senhor nessa noite? Será que você pode dar tudo o seu de melhor, tudo que você tem, você pode dar para Ele nessa noite? Será que existe verdade naquilo que nós estamos fazendo? Será que tem verdade em nós? Ou será que a gente está para mais um culto, para mais uma conferência, para mais um evento? Deus quer receber o melhor de nós. Deus é Espírito. Deus é Espírito. Somos Tua casa, Tua morada, Jesus. Somos Tua casa, Tua noiva. Aguardamos pelo Teu encontro. Levante as suas mãos agora, onde você está. Libere palavras ao Teu Deus nessa noite. Libere palavras ao Teu Deus nessa noite. Existe algo novo que o Senhor quer derramar sobre nós, mas Ele só vai derramar onde houver corações quebrantados e contritos. A palavra de Deus diz que onde houver um espírito quebrantado e contrito, o Senhor não despreza. Então levante as suas mãos agora. Se você está quebrantado, se você está quebrado, eu libero transformação sobre a sua vida agora em nome de Jesus. Eu libero o renovo do Senhor sobre a sua vida agora em nome de Jesus. Eu não sei como você chegou aqui nessa noite. Eu não sei como você chegou aqui nessa noite, mas Deus quer romper limites na sua vida. Você só vai romper hoje coisas se você liberar o que está dentro de você. Te amamos, somos tua noiva. Somos tua noiva. Esperamos pelo teu encontro. Esperamos pelo teu encontro. Esperamos pelo teu encontro. Teu encontro. Minhas lamparinas estão acesas. Só estou esperando um barulho dos seus passos em direção à porta. É só bater que eu vou abrir pra você. Só bater que eu já coloquei as minhas vestes, estou só te esperando. Vem, vamos dançar, Maranata,
suas mãos, se existe verdade nisso, diga. Eu já coloquei as minhas vestes, estou só te esperando. Coração, levante tua mão agora, por favor, e declare isso: tem fogo. Tem fogo nos olhos, eu não imaginava. Me.
coração. Não te quero só de aparência. Não quero os prazeres. Eu quero só a ti. Eu quero só a ti. Não quero a aparência. Não quero os prazeres. Eu quero só a ti. Quero só a ti. Mas vale um dia contigo do que os prazeres, do que os milagres, do que os milhares. Só quero a ti, mas vale ti, mas vale um dia em tua presença. Oh, oh, oh. Não quero aparência. A tua majestade, santidade. Não quero impureza. Não quero impureza. Limpe meu coração. Limpe as minhas ações. Limpe meu dia a dia, minha casa. Oh, oh, oh. Limpe meu coração. Subirá no Santo Monte. Oh, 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 aquele que tem um coração limpo, mãos limpas, mãos limpas, coração puro. Oh! Oh! Aquele que tem seu coração limpo, coração puro, rasgado com incenso. Aumente um pouquinho a tua voz. Eu já coloquei. Yeshua, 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 Yeshua. Declare isso. Te esperando
parado. Vem saltando pelos montes. Vem. De Jerusalém. Sou tua noiva apaixonada. Sou tua noiva apaixonada. Oh, te esperando. Vem saltando. Vem. Sou tua noiva apaixonada. Te espero.